Pois é, hoje eu vim parar aqui no Circuito Pan-Americano. É um espaço da Pirelli, um lugar incrível. É a primeira vez que eu tô vindo aqui. Imagino que a maioria das pessoas também é a primeira vez, porque é um lugar que foi inaugurado esse ano. E a razão de eu estar aqui hoje é o evento Duas Rodas, para escolher a moto do ano. Eu não vou eleger nada, não vou votar, mas estou aqui para participar, vim como visitante. Tá tudo aqui, Ducati, Kawasaki, tem Royal Enfield também. Então é uma oportunidade para todos os jornalistas e comunicadores andarem nas motos mais uma vez, né? A maioria do pessoal já andou, conhece todos os modelos, afinal de contas eles vão votar. Eu ainda não andei em todas as motos, então para mim hoje é uma oportunidade boa de conhecer um pouco mais e andar em motos que eu ainda não conheço, sou louco para conhecer, por exemplo, Kawasaki RS, a Z900 RS, já vi ela ali na versão Café Racer, verdinha, linda, com aquela carenagem, né? Muito, muito louca, já tá ali no meu radar para eu poder andar nela, subir assim que possível. Ó que legal ali atrás, ó, CB650R, a nova, 4 cilindros, uma moto que também não andei, tô muito curioso para andar. Ali, umas duas ou três motos depois, tá a 1000, versão 1000R. Nova CB1000R, motona, essa eu já andei, conheço, e se possível eu vou andar de novo, quero andar em todas e mais um pouco. É isso mesmo, Nação Coyote, essa semana rolou um evento da revista Duas Rodas chamado A Moto do Ano. Foi muito legal, foi uma experiência incrível, mais uma oportunidade de estar de frente para várias motos espetaculares e do lado de amigos, né, figuras ilustres aí, os profissionais do jornalismo e os outros colegas que foram convidados também, não necessariamente às vezes para votar, né? Teve a galera que não foi como jurada, mas foi como convidado. É igual nós, a gente se enquadra nessa categoria. Eu não fui lá pra votar, mas eu fui pra poder fazer esse vídeo que vocês estão assistindo agora. E ficou bem legal. Quer dizer, você pegou a rabeira, foi lá e conseguiu andar em todas as motos ainda. Ou pelo menos quase todas. Tem uma imagem aqui curiosa, dois rapazes pegando carona na rabeira de um caminhão. Como se aí fosse um lugar tranquilo e seguro, essa rodovia. Quase todas, não teve como andar em todas, afinal de contas foram quase 80 motos, 79 modelos disponíveis para lá, e teve a questão também de ser a prioridade, claro, os jornalistas, os jurados, né? A prioridade era sempre eles precisavam andar em todas as motos para depois o público ir conhecer, né? Teve sábado e domingo, o pessoal pôde estar lá, eu estive junto com eles na quinta e na sexta, e sempre com a responsabilidade de esperar o pessoal andar primeiro, né? Os 10, né? Fodas lá, eu não vou nem falar o nome de todo mundo aqui, mas eu até poderia, mas não vou, porque senão vai tomar muito tempo de vídeo, mas vocês sabem quem são, e é a nata do jornalismo motociclístico do Brasil. Eles andavam e depois eu podia andar em alguma outra e tal, e foi bem legal, cara. Um circuito muito legal, localizado em uma região muito legal, em uma cidade que chama Elias Fausto, em São Paulo, pertinho de Indaiatuba. Lá dentro é incrível, né? Um circuito que te permite aí muitas curvas de alta velocidade, mas com muita segurança sempre, tem áreas de escape para todo mundo poder correr e testar as motos tranquilo, né? Outra coisa legal que eu queria falar sobre o circuito pan-americano, a pista de teste da Pirelli, é que lá o asfalto tá muito novo e é tão bom, né? Porque afinal de contas foi inaugurado agora recentemente, tapete. Em agosto. Então é um tapete, um asfalto de primeiro mundo, uma coisa de muita qualidade, o que é muito bom quando você vai testar uma moto, porque você já entra com a moto na pista e já te dá aquela aderência bacana, muitas vezes mesmo com um pneu frio. Agora a gente já sabe quais foram as motos eleitas, as motos do ano e a moto do ano, porque tem todas as categorias. Mas tem uma grande vencedora. Tem a grande vencedora. Pode começar falando das Adventure, né? As nossas queridas Big Trail. A vencedora, então, foi a Ducati Multistrada 950. Foi a grande eleita. Moto do ano no quesito Adventure, você concorda? Você andou nela? Nessa categoria eu não andei em nenhuma, então já comecei bem, né? Dei uma furada, não andei em nenhuma moto desse estilo. Tava muito louco pra andar, inclusive na Ducati Multistrada 950S. De todas era a que eu mais tinha a curiosidade de conhecer, porque ainda não andei em nenhuma, não andei na 950. E perdi a minha grande oportunidade, mas tudo bem. Deve ter sido muito difícil de escolher qual foi a melhor dessa categoria, né? Porque é uma categoria onde a disputa foi muito acirrada, né? Porque são motos muito completas, né? Basta a gente observar as figuras que estavam ali, né? A gente tinha motos do calibre de Tiger 900 GT Pro
e Rally Pro. A própria 950 Multistrada S, que foi eleita a melhor moto da categoria, e outras maravilhas como a 1250 GS. Sinceramente, eu até acho bom ter sido só convidado para testar as motos e conhecer o evento, porque eu, nessa responsabilidade de ter que eleger a melhor moto dessa categoria aí, eu ia ter muita dificuldade. Uma coisa é a gente eleger as melhores motos aqui dentro do Motorama, né? A gente falando aqui. Outra coisa é chegar na revista Duas Rodas, ser jurado para o negócio ser eleito, realmente os caras ganharem um prêmio, né? Próxima categoria que nós vamos falar aqui é das motos clássicas. E quem acabou ganhando foi qual? Foi a Triumph Speed Twin. E essa categoria é uma categoria que interessa muito a nós aqui do Motorama, né? A gente tá sempre falando de clássica. Então, se você fosse jurado nessa categoria, você ia votar com um pouquinho menos de medinho, né? É, com mais autoridade, talvez, autoridade, né? Mas também com muita... com muita dúvida. Tinha a Triumph Street Twin, né, irmã menor da Speed Twin. Tinha a Royal Enfield Interceptor. E tinha a... nossa, essa merece um capítulo à parte aqui nesse vídeo. Kawasaki Z900RS. Chegou o grande dia em que eu pude andar nessa moto, que eu sou tão louco para conhecer desde que ela foi lançada aqui no Brasil. Quando a Kawasaki foi muito esperta e honesta com o público brasileiro de trazer a Z900RS para cá, eu já fiquei muito feliz e assim, o sangue começou a ficar mais verde ali naquela hora. Pouco tempo depois ela trouxe a versão café e aí, né, não teve como, né? Tinha que... E foi na que você andou, né? Foi na que eu andei. A esperança de andar e pilotar uma máquina dessa estava muito forte há muito tempo já. Só que eu ainda não tinha andado, cara. E aí quando eu vi aquela verdona braba ali na minha frente, eu falei, opa, essa tem que ser a primeira. E foi a primeira moto que eu andei quando eu cheguei lá. A verdade dessa moto é que quando você tá em cima dela, pô, eu pude estar em cima dela e perceber ela de outras formas. Ela é uma moto, primeira coisa, gostosa de você estar em cima. Não importa a sua altura, mesmo um cara um pouco mais alto igual você, vai se adequar. Pessoas de menor estatura que montaram na moto, também a moto recebe todo mundo muito bem. Inclusive a Vans, nossa colega, tem um puta canal aqui no YouTube, Vans883, eu conheci ela, super figura, alto astral, toca moto pra caramba. Queria mandar um abraço aqui pra ela e pro Mosca, o marido dela e o Juninho, todo mundo que eu conheci ele da equipe. Um grande abraço pra vocês, foi um prazer conhecer vocês e siga o canal da Vans, Vans883, aqui no YouTube. Ela montou na moto, cara, tirou de letra, entendeu? Tranquila, pra você ver, um pouquinho mais baixa ela, mas não dá nada, tá tudo certo. Aí você liga o motor, você sente o ronco dela, a moto não vibra isso aqui, cara, é aquela coisa, aquele bom e velho conhecimento que só os japoneses têm, entendeu? Muito dócil em baixa rotação, mas explode muito fácil se você quiser subir o giro, ela é valente. É uma verdadeira Kawasaki. Sim, o DNA Kawasaki tá ali, tanto é que você estando em cima dela e vendo a vista ali do cockpit em primeira pessoa, ela te traz um pouco das Kawasaki antigas, dos anos 80. Ela é realmente uma moto mais do que clássica, mais do que isso, não sei o que, que é muito dito hoje em dia. Ela é uma moto retrô. E ela é retrô de uma época em que a gente não tem mais quase nenhuma moto desse tipo, né? Que é dos anos 80. Assim, eu nunca montei numa GPZ 900, que inclusive é a moto do Top Gun. Eu ouso dizer que uma 900RS Café te traz muito mais essa sensação de uma moto nostálgica dos anos 80, que foi uma década muito mágica, muito rica, né, pro mercado de motos. Eu acho que ela te traz isso até mais do que de repente uma Ninja 1000, uma 650, porque o negócio já tá tão louco, já tá em tão, um outro nível muito mais absurdo, que já não te remete muito ao passado. Essa Z900, ela me ganhou o coração, vocês estão vendo o jeito que eu tô falando, tô emocionado. Tô arrepiado de lembrar das acelerações que eu dava nela e fiquei louco pra levar uma pra casa. Mas teve uma outra moto da Kawasaki que também eu andei e fiquei louco pra levar pra casa, tanto quanto a Z900RS, mas o que eu não vou falar agora, eu quero segurar você mais um tempo nesse vídeo. Vamos chegar na categoria dela daqui a pouco. Então vamos falar da próxima categoria. Essa já é um pouco mais polêmica, digamos assim, porque, beleza, eu não fui lá, eu não andei nas motos e tudo, mas eu tô aqui pra dar minha opinião também, né? Então, tem sua opinião. Tamo aí pra isso. Quero saber qual é a sua. Eu já fiquei meio, ah, será que é isso mesmo, cara? Os caras votaram como a moto custom do ano, a Kawasaki Vulcan 650S. Né? Polêmico, né? A moto que, beleza, tá fazendo muito sucesso no Brasil. Muita gente tem essa moto. Eu não vou falar mal da moto, sacou? A moto ela é muito bem resolvida mesmo. E inclusive, você até me disse, né, que eles levaram em consideração muita questão do custo-benefício. E ela competiu basicamente com Harleys, né? O que mais que tinha além de Harley? Só Harley. Nessa categoria eram quatro motos: três Harley Davidson e a Kawasaki Vulcan S. Tenho certeza que nessa categoria o pessoal priorizou muito o ponto de vista do custo, do custo-benefício, que é um dos quesitos que são avaliados ali na moto. E nesse quesito a Kawasaki não teve jeito, ganhou de lavada, né? Porque o custo da Harley Davidson, o custo-benefício da Harley Davidson
com certeza é o pior de todos. Outra categoria que pegou fogo lá e foi a mais acirrada, principalmente porque foram só duas motos, então a briga foi muito forte, foi a categoria Muscle Bike. Essa categoria teve a Rocket 3, né, renovada agora para 2020, uma moto espetacular. E outra moto tão espetacular quanto, que é a Ducati Diavel em sua nova versão 1260S. Moto incrível, mas não teve jeito para a Ducati, quem ganhou foi a Rocket. E fala alguma coisa aí, ô. É igual você falou, a briga é feia, mas a Rocket 3, velho, chegou botando o pé na porta e soco na cara, velho. Ela trouxe muita coisa, muita inovação, velho. Ela mudou muito em relação ao modelo anterior e realmente entrega uma experiência que eu não tive, mas você teve, aí você vai falar agora um pouco sobre ela, totalmente diferente. Exatamente. É. Eu tratei logo de andar já nessas duas motos, eu precisava fazer isso porque eu não tinha andado em nenhuma das duas e definitivamente eu não sei quando que ia ter uma oportunidade de acontecer isso, porque pelo menos da Rocket 3 eu sei que é uma moto que não vai ter test ride na concessionária. Mas eu quero falar primeiro da Diavel, né? Foi a perdedora, mas assim, uma perdedora injusta, porque merecia também a categoria. O que eu senti foi o seguinte: a Diavel totalmente na mão, você monta nela, você encaixa na moto, parece que a moto é realmente moldada para você e é um motor que é absurdo, né? No sentido mais positivo da palavra. Muito torque embaixo nessa nova versão da moto, que é um diferencial que tá chegando agora desse novo motor. Ainda assim, ela é uma moto muito durona, né? Uma característica bem particular das Ducati, principalmente das Ducati de maior cilindrada. Durona em que sentido? Cara, no sentido de que o câmbio é duro. Não, de ciclística não. De ciclística ela é muito macia, faz curva pra caramba, mas ela tem aquela dureza, aquela asperidade que o motor te passa. O câmbio também não é aquele câmbio em que você vai achar neutra muito fácil nas paradas que você vai fazer. Mas no final das contas, isso até contribui para que a experiência de pilotagem dela seja uma pilotagem mais forte, né? Seja realmente uma experiência bruta, o que é fenomenal. Nesse sentido, eu vejo até que a Rocket saiu em desvantagem, né? Ela é uma moto que em tudo nela é superlativo, né? Então é mais potência, mais torque, mais tecnologia, mais peso e mais dificuldade para pilotar também, principalmente uma pista como aquela. Pelo menos foi o que aconteceu comigo, né? Cada curva demandou um esforço muito grande, o que prejudicou a experiência com ela ali. Não tira o mérito dela em momento nenhum. Eu lembro de estar com ela pilotando, tendo a experiência da minha vida também, uma moto incrível, mas o tempo inteiro querendo estar na estrada, entendeu? Querendo estar em uma reta maior, uma moto que dificilmente você vai colocar uma sexta marcha ali. Eu não lembro de ter colocado, consegui resolver tudo em terceira, quarta marcha. Sobra demais ali, sobra muito naquele lugar. Ela é um caminhão, é uma moto, é um caminhão, 2.500 cilindradas. Desse ponto de vista aí foi justo com ela, né? O Muscle Bike foi lá, moto de arrancada, incrível, irada. Realmente. Então a palavra do ano para as motos do ano parece que foi tecnologia, né? A impressão que fica é que aquele veículo que saiu assim, perdeu a corrida da tecnologia, isso acabou prejudicando ele em todos os outros quesitos, né? Isso me faz até lembrar da categoria off-road, que sem dúvida é a categoria que eu tenho menos propriedade para falar. Não andei em nenhuma dessas motos, né? E quem foi a vencedora foi a KTM 350 XCF. A KTM, provavelmente ela tem uma ciclística, um motor que se sobressai em relação até mesmo a CRF mais completa, que também é incrível. Mas ela tem o fator da tecnologia ali que provavelmente garantiu a vitória dela na categoria off-road. Vamos falar de naked agora, né? Foram 10 motos concorrendo a essa categoria, o que deixa claro que também foi uma categoria muito concorrida e também muito aguardada, né? Eu aproveitei a oportunidade para andar em uma moto que eu tava curioso para andar, CB650R, foi lançada agora esse ano. Tirei o atraso, já peguei uma, montei, moto gostosa, você já encaixa nela. Foi uma moto que me deixou muito impactado, tanto pelo motor, principalmente pelo seu comportamento, mas suave, em baixa, porém com muita explosão, uma recuperação muito alta de giros lá, curva após curva, incrível, câmbio muito elástico, a moto completa, acertada, e eu acabei gostando mais dela do que da 1000R, que eu também gosto bastante. E não teve jeito, a que foi eleita a moto do ano na categoria foi a Triumph Street Triple 765 RS, que realmente essa moto ela chegou melhor preparada para brigar, já tomou logo o lugar dela no mercado, é uma moto que é a favorita entre aqueles que podem pilotar todas elas. É claro que sempre vai ter alguém que vai gostar mais da Suzuki, que já vem da tradição, ou da Kawasaki, né? A Z900 estava lá, marcando presença também, mas os jurados preferiram mesmo. MTs, né? MTs estavam cheio lá. Cheio de fãs, assim, MT. De fãs. Não à a MT toa. Virou uma religião, não, né? Não, MT é, e é uma religião da qual eu sou adepto, né? Eu vi a MT-07 lá, dando sopa, não perdi a oportunidade. Fiz questão de andar ali com ela, dei umas 3 voltas. E eu fiz isso logo depois de ter andado
na CB650R, né? Até foi até o Cícero, nosso colega jornalista, mandar um abraço para ele aqui. O grande Cícero falou para mim, ele sugeriu, ó, andou na 650R, agora anda na MT-07 para ver como é, pode ser diferente, para ver como pode ser diferente o comportamento de motos que estão dentro da mesma categoria, né, disputando pelos mesmos quesitos, né? Então foi incrível, mais uma experiência muito legal e uma categoria em que a gente dá a maior atenção, maior valor. Mais uma vez o fator tecnologia falou mais alto. E quando a gente fala de tecnologia, gente, a gente não está falando só de um painel bonitinho, cheio de informação e com as informações ali parecendo um iPad. Não é só isso. Não. É tudo que ela entrega mesmo. São coisas que nos outros modelos você não vai ter. Não. O que, por exemplo? Chegando, começando de dentro do motor, saindo, passando pelo novo chassi, que é totalmente elástico, absorve muito impacto. A 765, galera, quem não andou, quem não teve oportunidade, procura andar, não necessariamente precisa ser na versão RS, pode ser na S, que tinha até pouco tempo atrás, aí saiu, eu acho que vai voltar, mas é legal, principalmente para quem conhece a Street Triple anterior, a 675, que já era uma moto muito acertada, muito legal. Com a 765, a Triumph conseguiu revolucionar um pouco mais, como eles sempre fazem, o mercado de naked, né? E é aquela boa e velha receita deles de sucesso, né? Do 3 cilindros, mas que você vê com um motor sempre cada vez mais angulado para frente, sempre mais agressivo, sempre mais performance, sempre mais corrida. E a gente nunca pode esquecer de falar, quando fala dessa moto e desse motor, nunca podemos esquecer que é o motor que está lá representado na categoria Moto 2 do MotoGP. Então, assim, isso conta muito, muitos pontos, com certeza torna a moto muito mais especial. E ao contrário de outras categorias que a gente falou e essa que a gente vai falar, essa acho que não foi uma surpresa não, já era aguardado mesmo. 765RS ganhou o coração de todo mundo lá. Outra categoria que foi bastante disputada, né? A galera realmente estava ansiosa para saber quem é que ia ganhar. Eu tinha minha favorita, era a Panigale V4. Não andei em nenhuma delas, mas é só por ser fã, assim, só de olhar a moto e falar, porra, é Panigale, véio, é Ducati e tudo. E a Panigale V4 não ganhou. Quem ganhou foi a nova BMW S1000RR com pacote M, velho. Então ela superou até a Panigale V4, véio. Olha só que loucura. Como é que foi essa disputa aí, velho? Essa categoria... Você andou nelas? Não, eu andei na V4. Uhum. Foi uma categoria que foi muito acirrada, né? Foi muito concorrida. E a impressão que tava ali, pra quem tava ali no lugar, é que a V4 ia ganhar o grande prêmio. Porque tava todo mundo com essa sensação. Todos os olhos estavam nessa moto. Não que na BMW não tivesse, claro. Onde tiver uma S1000RR, vai ter um monte de gente prestando atenção nela. Mas eu preciso ser bem sincero e dizer que a V4S roubou a cena. Nossa. Da V4S é que a Ducati não perdeu tempo, né? Já atualizou a moto, ela já é uma moto diferenciada em relação à versão anterior, né? Justamente pelo S, né? O S significa que ela tem muito mais coisa, tem mais especificações técnicas, tá justamente ali no novo desenho das asas, num chassi mais desenvolvido ainda, melhor desenvolvido para entregar mais downforce, a moto tá mais colada no chão, é uma experiência incrível de pilotar aquela moto ali e dar três voltas na pista, que seja, não tem jeito, todo mundo, desde o mais inexperiente até o mais profissional, vai descer da moto com, sei lá, o coração vai estar bombeando melhor o sangue, o cérebro vai estar oxigenando melhor. Se o sangue estava ficando mais verde quando você andou de Kawasaki, ele voltou a ficar voltou vermelho. Voltou a ficar vermelho na mesma hora, na mesma hora. E assim, mesmo que você não consiga extrair o máximo que a moto te entrega, né? Pelo contrário, eu consegui extrair muito pouco, não consegui extrair nada do que ela oferece. Mas ainda assim... Mas ela conseguiu te extrair muito de você. Muito, muito, muito. Até porque realmente não é uma moto tão... fácil de andar, mas nada disso importa. Quando você quer conhecer a moto, e você tem que sempre lembrar, tem que ter o maior cuidado do mundo, porque você pode cair numa moto daquela. Se você cai numa moto dessa, que é a galinha dos ovos de ouro do evento, você tem o peso nas suas costas de estragar todo o evento que é o mais importante do ano. Pensa se acontece. Então você tem que ter muito cuidado. Ela é dócil até certo ponto. O acelerador ele não fica te instigando para você chegar a 260, não. Mas você quer chegar a 260. O fato é que a vencedora foi a BMW S1000RR com pacote M. Não tem muita coisa para falar, não andei na moto, nunca Quer andei. Quer dizer, que a gente falou muito da moto que não ganhou e nada da moto que ganhou, mas é isso. É uma bola forte. Vamos tentar, vamos tratar de correr atrás e andar na S1000RR para poder falar um pouco, tirar o prejuízo aí. Mas bora para a próxima categoria. Outra categoria aí que teve sua moto eleita, né, foi a categoria de Sport Touring,
que dentro dessa categoria tem uma das motos que foi a única Sport Touring que eu andei, mas foi uma das motos mais legais que eu andei em toda a minha vida. Yamaha Tracer 900, velho. É o mesmo motor da MT-09, de 3 cilindros, bem agressivo, bem esportivo, com um chassi mais touring, né? Aquela coisa mais alta e tudo, mas que é pra estrada, né? Não vamos confundir Sport Touring com Big Trail, gente. Já falamos isso aqui algumas vezes. Pois é, a Tracer tava lá, eu andei nela, adorei a moto, espetacular. Por isso que tem que ter um discernimento e por isso que eu falo, é muito difícil você votar em cada quesito. Porque a Tracer era uma dessas motos, assim, é mais fácil chegar e dar logo um 10 redondo e completo que a moto merece. Mas ainda assim, quem ganhou não foi ela, foi a Versys 1000, né? Kawasaki Versys 1000 na versão GT. É a versão mais completa, que vem com os alforges laterais, né? O top box traseiro. Essa moto tava o seguinte, cara, a gente montando e descendo dela o tempo inteiro, ela nunca tava vazia. Sempre tinha alguém andando nessa moto. Então, ali eu já comecei a sacar que realmente era uma das preferidas da galera e que provavelmente ela viria a ganhar, que foi o que aconteceu, né? A categoria Touring envolveu, vamos lá, a BMW R1250 RT, a Harley Davidson Road Glide Special e as duas Honda Goldwing, né? A Bagger e a Touring, ou seja, só nave. E dessas quatro naves espaciais aí, eu aproveitei a oportunidade para andar na R1250 RT, me surpreendeu bastante, muito gostosa, um acerto de suspensão que tornou fácil, até mesmo a moto daquele porte, daquele peso, tornou fácil a pilotagem dela em um autódromo. Mas a suspensão é um mérito da BMW, a engenharia deles sabe tirar de letra, fazem algumas das melhores suspensões de moto do mundo, né, para suas motos. E o destaque total vai para esse motor, esse 1250, foi a primeira moto que eu andei com esse novo motor, né, ainda não andei nas GS e tal, andei nessa RT, cara. Nossa, velho, vou falar pra você, ela tem um som de carro muscle, assim, muscle car. É uma pessoa que vai comprar uma moto daquela, sem sombra de dúvida, não precisa se preocupar em gastar mais dinheiro colocando no escapamento. Não que pra essa pessoa dinheiro seja o problema, é claro, né? Mas sem sombra, não vai precisar, porque o barulho já é lindo. Muita tecnologia embarcada, você tá realmente na nave espacial. Eu liguei a moto, já começou a tocar rádio, eu falei, ah, meu Deus do céu, fiquei desesperado, queria baixar o volume, porque eu não gosto desses negócios. A bolha, um desenho super bonito, um design super arrojado e você controla a altura dela aqui, tá tudo ao alcance da sua mão. Aquela moto realmente só faltou, assim, botar um café expresso ali pra fazer ali na hora. Se é que ela tem, eu não descobri. Banco muito confortável, os bagageiros muito da hora. De desenho, ela é até uma das mais bonitas, na minha opinião. Só perde pra Bagger, da Goldwing Bagger, que foi até eleita, ganhou a categoria, nós vamos chegar nela. Mas ela, assim, é tão bonita quanto. Um pouco mais exageradona, talvez. Ah, mas ela é muito bonita, e uma pintura lindíssima, assim, nossa! Dá pra gente imaginar também que o pessoal preferiu muito mais um motorzão 6 cilindros, né, que a Goldwing entrega, em qualquer versão, do que os 2 cilindros das competidoras, né, sejam longitudinais ou sejam em V. Então, incrível, essa eu não sei se foi muito uma surpresa, porque a Goldwing, independente da versão, onde ela tá, ela ganha, é sempre vencedora de todas as premiações e tudo mais. A R, a 1250 RT, foi uma baita experiência pilotar aquela moto, não vou levar pra sempre. E a Road Glide Special não teve jeito pra ela, dessa vez a Harley não levou nenhum prêmio pra casa, não levou nem mesmo na categoria Custom e não levou nessa versão na categoria Tour, que foi uma pena, sim, realmente. A Harley Davidson é uma montadora icônica, tem todo o know-how de construir motos Tour, mas não é a moto que os jornalistas estão preferindo mais atualmente, não. É, mas aí eu acho que é bem fácil entender, a gente consegue ver isso também, porque... Road Glide é realmente uma moto que é pra quem é fã de Harley, velho. Porque no quesito do que a moto entrega em comparação a Goldwing e a BMW, o cara é realmente, velho, tá anos-luz de diferença, assim, velho. É outro rolê, velho. Então, se você tem uma Road Glide e você escolhe ela como a moto do ano pra você, é porque você é fã de Harley. Porque não tem competição aqui, velho. Não tem jeito, velho. Eu acho que a gente já falou um bocado demais por hoje, mas fica tranquilo, você mesmo assim ainda gosta da gente, gosta de ouvir esse tanto de coisa que a gente fala, eu tenho uma boa notícia pra você. Ainda essa semana vamos ter um segundo Motorama Vlog pra compensar a falta do Motorama Vlog que não tivemos na semana passada. Então fica esperto, daqui a pouco mais Motorama incomodando você aí no seu YouTube.